Fala. Seu documento. A vida certa do seu Zé. Gato Renan. Isso aqui é a conta da 22. Esse que você viu foi um apartamento e já tá. Quase todo entijolado, falta só a parte de cima. Esse é um outro apartamento. Está sendo entijolado também. Pode tirar aqui, não? Vamos ligar pra lá? Pode.